Programa Viver é Melhor está começando e hoje nós vamos conversar sobre um assunto importantíssimo que merece a sua atenção. A prevenção do suicídio na terceira idade. É a permanente campanha da LBV, Legião da Boa Vontade, pela valorização da vida. É o nosso compromisso diário aqui no programa e eu peço, amigo telespectador, que você fique na nossa audiência, porque esse é um assunto que diz respeito a todas as famílias e você vai entender daqui a pouco no programa por que é que a nossa preocupação tem que ser permanente com esse assunto. Mas antes de toda a nossa conversa, vamos à nossa saudação de paz e boa vontade, que nos fortalece para nós estarmos prontos, mais preparados para envelhecer, para refletir sobre saúde, para cuidar da família, para tudo na vida. Vamos à nossa saudação legionária. Deus está presente, viva Jesus, em nossos corações para sempre. Você, amigo telespectador, está na terceira idade? Tem alguém na família que está nessa fase da vida? Compartilhe conosco hoje as suas experiências, os aprendizados que você precisou adquirir para ficar melhor nessa faixa, as dificuldades que você enfrentou nessa faixa etária, as dificuldades que você enfrentou com a sua família, com a perda das pessoas. Vamos hoje entender por que é que o envelhecimento é um dos fatores para o suicídio, por exemplo. Nós vamos perceber que não só as doenças, mas também a depressão, o abandono, as tristezas, a sensação de que não tem mais função na sociedade, que não é mais importante para ninguém. Nós vamos conversar hoje sobre tudo isso e sobre como a família, a sociedade, os amigos, os profissionais da saúde, como todos são fundamentais para fazer a diferença na vida dessa pessoa. Porque muitas vezes nós podemos fazer a diferença. Pode não ser uma pessoa tão próxima, mas uma oportunidade que a gente tem de conversar, de dar atenção, de perguntar como a pessoa está se sentindo, como estão os problemas, de se interessar pelos outros, isso pode fazer toda a diferença. E assim nós devemos agir, até porque nós vivemos aqui na nossa programação sempre refletindo sobre isso. Nós somos uma grande família, a família humanidade, todos irmãos em humanidade. E já que é assim, uma grande família, devemos sempre nos preocupar com os outros, porque nós temos essa responsabilidade do zelo, do cuidado. E nós devemos, inclusive, aproveitar ao longo da vida a oportunidade de fazer a diferença na vida dos outros, mesmo se a nossa não estiver muito boa. Porque às vezes a gente até quer ajudar, mas, nossa, eu estou tão cheio de problema, está tão difícil para mim, não consigo nem me ajudar, quanto mais ajudar os outros. Mas, às vezes, essa é a solução. Se a gente consegue ajudar os outros, nós encontramos caminhos novos para a gente. Ou percebemos que os nossos problemas podem não ser assim tão grandes, podem não ser tão decisivos na nossa vida. Nós vamos então refletir hoje sobre a importância de nós fazermos a diferença para o bem na vida das pessoas. E nós começamos com o livro Como Vencer o Sofrimento, de autoria do irmão Paiva Neto, criador do programa Viver é Melhor e desse brado que nós fazemos sempre pela vida aqui na nossa programação. Aqui na página 74, ele traz essa conscientização social, solidária para todos nós. Preocupação com o bem-estar. Sendo Deus amor, sua competência se transfere ao mundo por intermédio daqueles que realmente amam, incluídos os agnósticos e os ateus, quando se preocupam com o bem-estar de todas as criaturas. Quem quiser diminuir a sua própria dor, ajude os que sofrem. E esse é um caminho que todos nós devemos exercitar. Não é fácil realmente tirar os nossos olhos dos nossos problemas e começar a olhar ao redor. Mas é uma solução que nós vamos perceber que aparece e que se apresenta na nossa vida. Porque a gente começa a diminuir a dor daquela pessoa que está perto da gente e se sente confortado, se sente útil de novo. E muitas vezes essa atitude, que pode parecer simples, salva vidas. Nós vamos agora pensar sobre como é que esse assunto está relacionado ao suicídio. E antes da gente começar a nossa conversa, um destaque para você perceber o quanto esse assunto é sério. Um levantamento inédito feito pelo Estado de São Paulo, com base nos dados do Sistema de Mortalidade do DataSUS, mostra que em 16 anos, o número de mortes relacionadas à depressão cresceu 705% no Brasil. Estão incluídos na estatística casos de suicídio e outras mortes motivadas por problemas de saúde decorrentes de episódios depressivos. Aqui no programa a gente já teve a oportunidade de entender e conversar sobre o quanto a depressão é um fator muito comum, em até 90% dos casos de suicídio em todas as faixas etárias, a depressão pode aparecer. Na terceira idade, a depressão é ainda mais prevalente. Bastante conversa para a gente ter no programa de hoje e sempre com esse foco de fazermos a diferença.
Quem vai colaborar com a gente nessa conversa é a nossa convidada Marília Viana Berzins. Marília, seja bem-vinda ao Viver é Melhor. Muito obrigada pela presença, por favor. Vamos nos sentar. A Marília é assistente social, especializada em gerontologia social pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, a PUC, doutora em saúde pública pela USP, Universidade de São Paulo, especialista em gerontologia pela Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia. Seja bem-vinda ao nosso programa, Marília. Obrigada. A gente falar de envelhecimento é importante porque a gente está vivendo uma sociedade em que muitas pessoas estão manifestando esse descontentamento. Isso. Envelhecer é difícil, é ruim. Lidar com essa ideia e com as mudanças que o envelhecimento traz ainda é muito difícil. É difícil porque a sociedade não reconhece o valor, a importância da velhice, da pessoa que envelheceu. Na verdade, nós temos um culto à juventude como se fôssemos sempre jovens. Então, o fato de envelhecer muitas vezes gera um constrangimento na pessoa, porque ela tem dificuldade de se reconhecer como uma pessoa que viveu muito. É um contrassenso, porque ao mesmo tempo que eu quero viver muito, ninguém quer morrer cedo, eu não quero envelhecer, como se isso fosse possível, pois só vive muito quem envelhece. Então, eu acho que o seu programa nos ajuda muito a refletir nisso. Todos nós vamos envelhecer, cada vez mais. Hoje o Brasil já tem 26 milhões de pessoas com 60 anos e mais. Isso vai aumentar? Vai aumentar. Os idosos já estão presentes em todas as áreas da vida social. Isso, acho que o transporte coletivo é uma boa amostra disso. Os idosos participam em todos os níveis. Eles produzem, trabalham, amam. Então, viver é isso, é envelhecer. Envelhecer é viver. E nós precisamos desconstruir esses mitos que são reinantes na vida social em relação à velhice. Essa é uma questão cultural, social, que nós precisamos trabalhar. Na nossa casa, no nosso comportamento, nas conversas, nas redes sociais. Uhum. A gente precisa construir esse valor. O meu pai Vaneto, que é criador desse programa, Sim. Ele sempre fala que na LBV a gente tem o objetivo de unir a experiência dos mais velhos Sim. Com a energia dos mais moços, Sim. Dos mais jovens, porque quando tem essa união é que a gente consegue uma sociedade mais equilibrada. Eu acho que esse é o propósito, inclusive, da ONU, que propõe uma sociedade para todas as idades. Ninguém deve fazer uma apologia para os velhos, para os novos ou para as crianças. Ninguém penso, é mais importante Ninguém do que é mais importante. Aliás, é uma sociedade que inclua todo mundo. Eu penso que o objetivo deve ser este e cada vez mais não esquecermos deste preceito. Tem uma parte do envelhecimento que realmente traz uma mudança grande, Sim. Que são as doenças. Sim. A perda da autonomia, Sim. As doenças crônicas. Como é que esses fatores aumentam a chance de suicídio, por exemplo? Olha, são vários os fatores que podem aumentar a chance do suicídio numa pessoa, que é um assunto extremamente importante. Ele é visto como uma questão de saúde pública. Sim. E muitas vezes não falamos sobre este assunto. É claro que tem um objetivo para não fazer um incentivo a esse... A prevenção sempre. Mas precisamos falar para prevenir. E eu acho que este programa colabora muito nessa discussão, nesta consciência e, sobretudo, na prevenção ao suicídio e à tentativa, porque é possível. Há vários fatores, como você bem enunciou. Precisamos lembrar que velhice, envelhecimento, não é igual a uma doença. A velhice não é doença. Conquanto cheguemos à velhice com algumas doenças, não necessariamente isso é sinônimo de que seja uma doença. É uma conquista. É uma condição normal da vida, é uma fase da vida, né? Entretanto, algumas pessoas não envelhecem muito bem, por questões de doença. Veja, a perda de um companheiro na velhice é um fator importante acrescido do que você já comentou, a presença da depressão, a solidão, não é? A falta de significado na vida, um evento que possa acontecer, por exemplo, a perda de uma condição financeira. Já atendi uma pessoa que perdeu o apartamento onde morava toda a vida, aos 92 anos, e ela não viu outra alternativa na vida do que tentar pôr fim à sua vida. Então, esse evento que não estava previsto desestruturou a tal forma que ela achou que essa deveria ser a melhor solução, de uma forma equivocada, porque também não tinha ninguém para partilhar a sua existência. Eu acho que essa é uma questão séria. Essa é uma questão importante. No próximo bloco a gente vai falar sobre isso, sobre esse sentimento de solidão, de abandono. E nem sempre é uma pessoa que está realmente abandonada pela família, mas se sente sozinha, mesmo no meio de um monte de gente. Como é que a gente vai mudar essa situação para evitar que tantos casos de suicídio aconteçam na terceira idade?
Os índices mostram que a grande incidência do suicídio ainda é na terceira idade. Aumenta entre jovens, sim, aumenta entre as mulheres, mas na terceira idade ainda é uma situação realmente alarmante. A gente vai falar sobre isso no próximo bloco. Continue com a gente e participe do nosso programa. Mande suas perguntas e peça por você, pela sua família, no nosso momento ecumênico de preces. Construir a nossa fortaleza interior é fundamental em todas as idades na nossa vida. 0310 07 940. Até já.